Bom dia, boa tarde, boa noite. E para falar-vos com o novamente o PSGC. Recebi uma surpresa agradável de visita de partido fundado para o Sido Amir Secuture, grande amigo e irmão do camarada Amílcar Cabral e PDG. Uma delegação de PDG está ali de surpresa e faz uma visita à PSGC, um partido fundado para Sido Amir Secuture, que é líder e pai desse partido, e suma com Amílcar Cabral, e líder do PSGC e pai do PSGC. Então, nesse momento, o PSGC recebeu uma visita muito saudável, uma visita confortável, a partir de Conakry, a partir de Conakry, da zona onde é que está morado, e recebeu uma visita de delegação de que partido fundado para o camarada Amir Secuture. E é jovem, como olha e na cumprimenta, ele que é atual secretário-geral do mesmo partido que PDG, e suma com o PSGC também, tendo um jovem como secretário-geral. Ele de partido mais grande, o Conakry Tené, partido fundado para meu camarada falecido Amir Secuture, grande irmão da Amílcar Cabral, grande camarada da Amílcar Cabral, e ele, nesse momento, faz uma visita de surpresa à delegação de PSGC que está na Conakry para comemorar 50 anos que é assassinado no fundador de nacionalidade, que é camarada Amílcar Cabral, assassinado de uma forma covarde para o próprio colonialismo português. Então, essa delegação de PDG, que está junto com a delegação de PSGC, bem até Conakry, vai bem comemorar 50 anos de morte ou assassinato de camarada Amílcar Cabral. Não está para a zona do hotel onde queria delegação de PSGC, e aproveitar para fazer é curto direto para demonstrar a reação que tem a partir de Conakry para a recepção calorosa do PSGC, recepção na harmonia do próprio PSGC. Essa é a delegação de direção superior de PDG, partido fundado para a MEDC Clube, e a Armon e camarada de Amílcar Cabral, eles que visitam a aos para prestar uma visita, um encontro da Armon de camaradas, aqui camaradas de PSGC. E precisamente graças a esse partido fundado para camarada MEDC Clube, que proporciona com que República de Conakry dá espaço para alberga PSGC para fazer luta contra o colonialismo português, e foi graças a esse partido que sua delegação está presente lá na uma visita surpresa à PSGC. E é na para caro e gosto, não transferir na atividade, porque não passa atividade para. Não vai cursar atividades que não cursa desde embaixada de Guiné-Bissau na Conakry e visita alguns lugares que não acha como e muito importante na luta de libertação nacional. E essa é uma reportagem feita com o espaço inalimpo pôs de tribuna do PSGC a partir de capital da República de Guiné-Conakry, aqui na própria Conakry, lhe consta na fase essa reportagem acompanhando a delegação da PSGC, que está a custar por dentro de 5 GB. Vai mandar 5 GB. Mais 10, manda 10. 10 GB. Manda 10. Mais 5 GB para baixo ou 5 GB para baixo. Mas manda 10 para eu ficar à vontade. Então, na continuar a reportagem, estava na papel com o nosso camarada José Bunch, aqui, presidente da Comissão Política da PSGC, ali na Conakry, e para falar com como está a partir de capital da República de Conakry, na fazer uma reportagem no espaço na limpo pouso da tribuna do PSGC, para Tigantabos, tudo informações possível, Tigantabos, tudo que informações possível de digressão do PSGC à República de
Guiné-Conakry a comemorar 20 anos de assassinato de nosso líder, pai e fundador da nacionalidade guineense, camarada Amílcar Cabral. Então, para que ele não apoie o meu intervalo nesse curto reportagem, para por isso seguir outras atividades que nós vamos fazer depois. Muito obrigado e tchau.